A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Nessa semana, a Justiça Federal realizou um mutirão com audiências para discutir as desapropriações de terra para duplicação da BR-116, no trecho entre Guaíba e Pelotas. Na pauta, cerca de 41 processos de áreas próximas à região metropolitana. O objetivo do mutirão é agilizar o andamento das ações e o pagamento das indenizações, o que vai permitir maior rapidez na obra da rodovia. Famílias de Tapes participaram do mutirão com audiências na quinta-feira.